Um problema que começou aproximadamente em 2014 está sendo solucionado em 2019. Agora os moradores já podem ver o que nunca havia sido feito antes. Até mesmo grama tem no local, coisa que os moradores pensavam que não aconteceria. Esse planejamento da macro-drenagem que não se realizou na época por motivos que a gente desconhece e vem se arrastando ao longo dos anos e até ameaçando as pessoas que ali moram perto das suas casas serem engolidas pela erosão. É muito gratificante para a nossa gestão. O nosso prefeito Eduardo Japonês é uma realização e a maior realização nossa, a satisfação e a alegria é da gente devolver a alegria e a confiança a essa população tão sofrida que foi com essa macro-drenagem. A nova licitação foi feita em 2018, mas as obras ainda não estão concluídas. Hoje a gente consegue dizer para a população que as obras estão nos finalmente, quase terminando, né? Então, com a reconstrução do canal e com a realização de uma praça, de um campo, que hoje a gente passa por lá, vê diversas famílias fazendo piqueniques, né? Hoje a gente tem um parque aberto com um gramado bem bonito, né? E também não está entregue a obra ainda, mas a gente já vê as pessoas usando, usufruindo daquele campo verde bem bonito no coração do Cristo Rei, praticamente, né? Então, temos a expectativa, assim, de terminar o convênio da macro-drenagem. Pelo menos a obra do 2A, que é o Buracão da Curitiba, e a obra do 4A, ainda esse ano.